Ladies and gentlemen, on behalf of the captain and the entire crew, welcome to Paris Charles de Gaulle. The local time now is 10:45. Please remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign. T'as plein d'amis autour de toi, de la chance depuis ta naissance. T'enflammes le cœur de toutes ces dames, t'es pire qu'une station d'essence. C'est dans leur sein que toute ton arrogance puisse toute son essence. T'as plus d'argent, tant mieux, content pour toi. Mais pourquoi tu m'en veux? Regarde-moi, pourquoi tu m'en veux? Oi, gente, olha que legal começar o programa falando de uma das cidades mais lindas do mundo. Nós estamos em Paris, na França, e aqui nós gravamos um conteúdo tão bacana, aproveitando esse clima de transição do inverno para a primavera. A cidade está maravilhosa. E a gente falou sobre turismo, gastronomia, mostramos os detalhes dos lugares, as curiosidades, o que está acontecendo aqui nessa época. Eu tenho certeza que você vai curtir muito a edição do programa Portfólio de hoje, porque a gente preparou algumas surpresinhas e alguns detalhes bem interessantes para você acompanhar. Eu espero que você curta. Esse conteúdo que a gente produziu foi pensando em você que está em casa. Nós estávamos aqui gravando o programa Portfólio, também produzindo um comercial super bacana, que a gente vai poder rodar algumas imagens dessa produção também para vocês acompanharem. E é isso, eu estou super feliz. Obrigada pela companhia de sempre. E eu deixo você agora com as imagens desse lugar único. É realmente a Cidade de Luz, e faz jus ao nome, porque ela é deslumbrante. Olha só. Ela foi construída apenas para servir de entrada para a Exposição Universal de 1889, mas fez tanto sucesso que tornou-se o símbolo mundial da França e de Paris. Ficou conhecida no mundo todo e hoje recebe cerca de 7 milhões de visitantes por ano. C'est pas toujours le printemps, mais je ne me plains pas. Je tiens les murs comme chaque fois, je cherche du temps. Este é o Museu do Louvre, um palácio do século XII que foi transformado em museu logo depois da Revolução Francesa e que hoje tem mais de 60 mil metros quadrados de exposição. Mona Lisa e a Vênus de Milo estão aqui entre 35 mil peças artísticas e históricas de todas as épocas e de todas as partes do mundo. Existem diversos roteiros que você pode fazer de acordo com o seu interesse e o seu tempo disponível. E todos eles são uma ótima escolha, até porque ninguém sai igual da experiência fantástica de visitar o melhor museu do mundo. Toi et moi, on voudrait bien voir, ah, ah, la nuit s'emballer. Reste là, voir encore un soir, ah, ah, la nuit s'emballer. Você sabia que nem tudo em Paris é história dos séculos passados? Nós estamos em La Défense, o distrito financeiro da cidade e o maior centro empresarial da Europa. La Défense começou a ser desenvolvido na metade do século XX, mas nunca parou de crescer. Atualmente soma 3 milhões e meio de metros quadrados de escritórios em dezenas de edifícios contemporâneos, além do grande Arco de La Défense, que marca a entrada do bairro. Bien voir, ah, ah, la nuit s'emballer. Reste là, voir encore un soir, ah, ah, la nuit s'emballer. Elle était close.
aqui nós conseguimos ter acesso ao centro da Praça Charles de Gaulle, de onde saem as 12 principais avenidas de Paris. Este é o endereço de um dos monumentos mais imponentes da cidade, que foi construído no início do século XIX e é dedicado aos exércitos da Revolução e do Império, o Arco do Triunfo. O que pouca gente sabe é que dentro do Arco do Triunfo existe uma exposição permanente que conta a sua história e explica todas as suas esculturas. Sem falar no terraço panorâmico, de onde se tem uma vista única de Paris. Elle a changé mon univers, ma vie en fut tout enchantée, la poésie chantée dans l'air. J'avais une maison de poupée, et dans mon cœur brûlait ma flamme. Tout était femme, femme. Avec un F magique, F comme fée. Sha-la-la, sha-la-la-la. Espero que vocês tenham curtido o programa, as imagens que a gente mostrou para vocês. Esse lugar é maravilhoso, né? E tudo isso foi repercutido também no Instagram. Lá a gente postou todos os looks, os acessórios, as produções, vários Insta-vídeos para mostrar os detalhes desses produtos, dos nossos parceiros. A gente também estreou aqui o Snap. Tão legal! Olha que eu resisti pra caramba à história do Snap, mas eu curti ter mostrado para vocês, meio que simultaneamente, né, no Snap, tudo que a gente gravou por aqui. Então, se você não segue ainda, Luiza_Ribeiro3 no Snap e no Instagram, @LLuizaRibeiro. A gente se encontra depois falando sobre outros assuntos, tem aí muita coisa legal para a gente cobrir no Brasil. Fora do Brasil, a gente já tem outra viagem planejada para o final de abril e olha que essa... Tenho certeza, vocês vão curtir demais. Nós vamos fazer o cruzeiro da Disney, aquele navio maravilhoso, onde a gente vai mostrar tudo, os espetáculos, todas as atrações, a estrutura, é realmente muito lindo e já vai acontecer agora, no final de abril. Eu conto com a sua audiência sempre, obrigada pela companhia, a gente se vê, um beijo, tchau. Fatalité. À l'heure de la vérité, il y avait une femme et un enfant. Cet enfant que j'étais resté. Contre la vie, contre le temps.